Aí, bom dia, fazendo meu videozinho aqui, mostrar o vaso que eu comprei para pintar e colocar a minha rosa do deserto, que faz um tempinho já que eu comprei, ainda não tinha dado certo de fazer. Acompanhada com incensozinho aqui é canela e alfazema. Fica lindo, ó. Vou pintar de branco, depois vou colocar uma decoração de umas flores, e aí eu vou mostrar o resultado depois. Já, já. E a minha bandeirinha ali, oxi, balançando, bandeirinha do Brasil, iu, iu, iu.